Calma, Isaura. De nada adianta você ficar assim. E se a Simone tiver mesmo morrido, professor? O que vai acontecer com a gente? Nós não podemos nos precipitar. Nada deve ter acontecido a Simone. O senhor tem certeza? Ah, mas, claro. Claro que eu tenho certeza. Olha, daqui a pouco a Simone vai chegar e nós todos vamos rir muito disso. Todos juntos. Queira Deus que o senhor esteja certo. Que o senhor tenha razão e que a Lucinha esteja enganada. O importante, Isaura, é não perder a tranquilidade. Que horas são? 4. É a Simone. Por favor, o Lucas está? Ah, Mônica. O que aconteceu com a Lucinha? A Lucinha teve uma premonição. Ela acha que mataram a Simone. Está totalmente descontrolada. A senhora acha que essas coisas que a Lucinha está sentindo pode ser mesmo verdade? A Simone pode estar morta? Eu já disse para elas não se desesperarem, mas não está adiantando muito. É que a Lucinha, ela fala com tanta certeza. A Lucinha, ela ainda não tem controle sobre a sua paranormalidade. Com certeza deve ter sido um alarme falso. É o que eu estou dizendo a elas. Onde ela está? No quarto. Vamos até lá. Com licença, por favor. É meu São Benedito. Pelo amor de Deus. Fazer com que não tenha acontecido nada de mal para Simone. É. Olha aí, ó. Eu tô voltando nesse plá, galera, porque pra mim aí tem coisa, hein? Aí tem coisa, hein? O Arthurzão não é de dar ponto sem nó, não, hein? É, lá isso é. De bonzinho nunca teve nada, sacou? Só arrebentou com a gente até agora. Se ele quisesse ter ajudado a Carua, por que não ajudou há mais tempo? É. Por que justo agora, Théo? É, você tem razão. Você tem razão de estar grilado. Arthurzão é fogo, hein? É, mas qual será do Arthurzão? E lá, de repente, o delegado traz a coroa pra visitar o filho bandido? Que papo esse? Você não caiu nessa, não, Xaná. Eu já devia ter conferido isso, cara. Mas pode deixar que eu vou averiguar, Orlando. Não se preocupe. Enquanto isso, se cuida, né, Xará? Tá bom. Qualquer coisa eu toco pra vocês no ato, legal? Tá. Te cuida, hein, garoto. O senhor já adiou esses exames por mais tempo que devia, doutor Nicolas. Olha aqui, doutor, não seja cacete, hein? Eu estou me sentindo muito bem. Muito bem. Eu estou ótimo. É, mas, doutor, não tá fazendo nada do que devia fazer, viu? Eu imagino, mas hoje eu levo o senhor para a clínica, hein? Nem que tenha que enfiá-lo numa camisa de força. Depois de tudo que eu já sofri daquela clínica, vocês querem que eu vá lá para me virarem pelo avesso, não é? Ah, Nicolas, não seja chorão, vai, nem parece você. Eu prometo ao senhor que vai ser tudo muito rápido. Antes de anoitecer, o senhor vai estar em casa. Vamos. Vai? Eu prometo. Ah, está bem, está bem. Bem, já que eu não tenho outra alternativa, vamos embora, vamos embora. Vamos embora. Vai, não me filha com a gradinha. Tô gostando de ver, rapaz. Senti firmeza com os rapazes. E eu acho que eles também devem ter sentido. Estão te respeitando mais. Puxa, até o Orlando, Xará, tá ficando pianinho, mansinho. Parece que você sempre foi o big boss da organização. É, meu amigo, mas você não pode imaginar o que eu tô passando por dentro, sabe? Essa postura toda, toda essa firmeza que você tá vendo, é só por fora, mas por dentro eu tô sofrendo a beça. Eu tô assim, estragado. Eu não tô estragado, não. Eu tô é podre. Eu não tô podre, eu tô morto. Morto. Deseja alguma coisa, dona Mara? Obrigada, Gilda. Se precisar, eu chamo. Sim, senhora.
certo não é o Nicolas. Ou é? Não tô entendendo mais nada. Pra mim, essa história tá muito mal contada. Anunciato ou Nicolas? Qual deles é o verdadeiro grego? Eu fico muito satisfeito em você ter aceito o meu convite para jantar em casa essa noite, detetive Bittar. É, há muito tempo que a gente não se fala, não é mesmo? Não se vê. Então, temos muitas coisas para falar dos nossos tempos. Isso mesmo. É claro, o que nos resta agora se não comentar as coisas que passaram, não é? Então, eu aguardo esta noite. Com muito prazer, hein? E você anotou o endereço direitinho? É isso mesmo. Então, até a noite. Ah, eu vou pedir a Zica para que ela esmere nesse jantar, viu? Dê todo o seu capricho a ele. E faça aquele famoso bolo com cobertura de chocolate recheado de passas que só ela sabe fazer. Muito bem? Então eu espero. Aí por volta das 20h. Muito bem. Então até lá. Vamos ter visita, é? Vamos, Zica. Vamos ter como convidado uma pessoa especial. Aliás, especialíssima. Por isso, eu gostaria, como você viu eu dizer, que você colocasse toda a sua arte nesse jantar, sabe, Zica? Capriche mesmo. E quem é essa pessoa tão especial assim? Bem, Zica, é uma pessoa que eu estimo muito, sabe? E que eu gostaria que ela se sentisse assim, com bastante conforto dentro da nossa casa. É o velho amigo, detetive Bittar. É um detetive da velha cepa que o vento levou. Já não se fazem mais detetives Bittar ultimamente, sabe? Nem peritos como o senhor, professor. Ah, muito obrigado, Zica. Muito obrigado. Você tem toda a razão. Sem nenhuma modéstia, Zica, hoje você vai presenciar um encontro histórico. O meu com o Bittar. Lucinha, como você ainda não conhece a sua força, você recebe muita energia contraditória. Com certeza essa premonição não foi em relação à sua mãe, foi em relação a outra pessoa. Você está ouvindo o que a doutora está falando? Não ouvi nada com sua mãe. Ela está morta, tia. Eu sei que ela está morta. Toma isso aqui, você vai se sentir melhor. Eu não quero, eu quero a minha mãe. Calma, Lucinha. Daqui a pouco sua mãe vai chegar. E você vai ver que nós temos razão. Agora, toma esse comprimido. Toma, para você se acalmar. Para você relaxar. Você não confia em mim? Isso. Melhor vocês saírem agora. Eu fico com ela. Eu também? A senhora também. A Lucinha e eu temos muito o que conversar. Não é, Lucinha? Carlinhos, tia Maria. Ela pode falar o que quiser, que não vai me convencer. Eu sei que a minha mãe está morta. Eu vi. Tá uma barra. Ela nem escuta o que a gente fala. Imagino como é que não está a tia Maria. E a dona Simone? Falaram que ela ia voltar à noite. Olha, pra mim, essa menina Lucinha tinha que ser internada numa clínica, num sanatório. É, além dela ficar vendo coisas aí, quebrando vidro, derrubando quadro, agora vem com essa história fantástica pra botar a família em polvorosa, não. O que é que há? Pai, larga disso. Você não vê que o menino tá nervoso, Perdigão? Mas que coisa. Nervoso? Pra mim, ela tá... Ela tá histérica. Não é, não. Ela sentiu alguma coisa, pai. Que, gente? Eu nunca vi a Lucinha daquele jeito. Ela falou que teve a sensação da mãe dela sendo morta. Pior que acredito nela. Aconteceu alguma coisa com a dona Simone, mãe. As duas são muito ligadas. Ela pode nem estar morta. Acho que alguma coisa aconteceu e isso aconteceu.
Simone foi temporã. Ela nasceu quando ninguém lá em casa esperava mais. Eu já era mocinha quando ela chegou. Era um bebê tão bonito. Mais bonito que ela, só mesmo a minha santinha. Fui eu com minha irmã mais velha que praticamente criou a Simone. A mamãe vivia lá metida com as costuras dela. Ela costurava para fora para ajudar nosso pai. Era eu que dava banho, que trocava as fraldas. Depois eu também fiz com a Lucinha. A senhora é a mãe das duas. Senti um medo tão grande, tão imenso. Meu coração está tão apertado que eu não sei como é que o sangue ainda consegue passar por ele para me manter viva. Calma, tia Maria. Nós precisamos ter fé. A senhora sempre foi uma mulher de fé. Não vai ser agora que ela vai abandonar. Se eu me arrumar, não me desse um sinal. Um sinal qualquer, por menor que seja. Ele sempre me abandona nas horas de aflição, justo quando eu mais preciso. Essa premonição da Lucinha deve ter sido fruto de um descontrole dela. Só pode ser isso. Ai, tempo passa, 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 passa depressa, passa mais rápido, traz logo a noite, com ela nossa Simone, traz logo a noite, com ela a luz em vez da escuridão, oh, meu Deus. Ai, eu nunca rezei, tempo passar tão depressa. Noite chega logo para Simone entrar por aquela porta carregada de livros, reclamando do trânsito, da poluição. Meu Deus! Tão boa, tão honesta com os outros, tão corajosa. Eu não consigo imaginar essa casa sem ela. Calma. A Simone deve estar... Ela deve estar chegando. Deve estar estourando por aí. Se Deus quiser. Deus não há de permitir que essa premonição da Lucia seja verdade. É muita maldade dela, da gente desse jeito. É muita maldade. Calma, tia, calma. E aí, como é que é? Conseguiu descobrir alguma não, coisa? Pouca coisa. Entendeu? Pelo que o cara que estava lá tomando conta do motel me disse, esse tal de Nicolas Kazan nunca aparece por lá. É claro, ele está cuidando dos interesses deles verdadeiros, entendeu? Bom, mas alguém tem que gerenciar o negócio. É, tem sim. Sabe quem é o gerente? O Aderbal, o mesmo do Rivebar. Agora, isso pelo visto significa o quê? Que esse tal de Aderbal é o testa de ferro do Nicolas. Claro, é o homem de confiança do grego. E nos arquivos da justiça? Bom, isso ainda vou levar um tempo a averiguar tudo. Demora.
Escuta, Bárbara, você acha que vai descobrir alguma coisa que justifique essa matéria sobre o Grego? Olha aqui, Rodrigo, mesmo que eu não descubra nada de concreto, sabe, só chamar atenção sobre ele já vai valer a pena. Bárbara, esse pessoal é muito bem relacionado. Ah, eu não sei. E detesta ver o nome no jornal, né? Pois é, mas é claro, é porque tem alguma coisa a dever. Se não tivesse, não ficava, não se importava, não. Tá bom, eu te dou uma semana. O quê? Não, uma semana pra você descobrir se ele tem algum rabo preso nesse negócio que você tá investigando aí. Se não, ó, bye bye matéria, tá? Bom. Tá legal, tudo bem. Uma semana. Uma semana. Uma semana. Será que a gente vai conseguir alguma coisa, hein? A gente tem que conseguir, cara. E olha, é por aí que a gente vai descobrir alguma coisa. Eu tenho certeza. Sabe quando você sente que tá ficando quente? Você sente? É só que das outras vezes, quando a gente sentia que tava ficando quente, eles esfriavam as testemunhas da gente logo, logo. É, mas dessa vez não vão esfriar, não. Será não, hein? O que que é, ô cara? Quer parar de agorar, pô? Salmo... Faz favor. Quê? Liga pra casa da Simone, vê se ela já chegou. Sabe, passei a tarde inteira com esse negócio da Luciana da cabeça. Tá legal. Pra já. Não. Não, Simone, até agora nada. Ah, claro. São 8 horas. Eu vou esperar até 9:30. E então eu vou fazer as coisas que... Sabe como é? Procurar a polícia, hospital, essas coisas. Tá certo. Tá, tá certo. Qualquer coisa eu te ligo. Tá bom, obrigado. Então? O remédio não surtiu efeito nenhum. Ela continua afirmando que a mãe está morta. Eu só espero que seja um pesadelo. Lucas, pode ser que isso não seja um pesadelo. Nós dois temos estudado o caso da Lucinha. Nós sabemos que ela é uma paranormal muito dotada. Ai, eu não quero ser pessimista. Deus queira que não. Mas pode realmente ter acontecido alguma coisa com a Simone. E alguma coisa de muito grave. Depois. Aí, o outro lá. Tudo calmo aí, seu Gaspar? Oh, tranquilo até demais, chefe. Há 2 horas sem nenhuma ocorrência, nenhum telefonema. Tô até estranhando, viu? Tomara que continue assim. Ah, tomara. Se a noite toda for assim, vai ser ótimo. Bom, já vou indo. Tem gente me esperando, né? Recomendações à doutora Ângela. Obrigado. Até mais. Boa noite. Ah, bem que esse telefone podia ficar mudo a noite toda, hein? Eu tenho uma prova direito para nós semana que vem. Não sei como resolver. Tá legal, Gaspar. Doce esperança. Vai esperando, malandro. A gente não dá uma sorte dessa, não. Desgraçado, daqui a pouco começa a tocar e só pra encher o saco da gente. Tu vai ver. Não! Aí, ó. Você tem... Falei, malandro. Sim. Essa noite nós vamos circular, princesa. Nós vamos de Copacabana ao River Bar. Vamos começar jantando no Bife de Ouro. Vamos terminar no River Bar, porque essa noite eu quero me esbaldar. Deu tudo certo pra você, Russo? Deu. Melhor do que eu esperava. E o que foi que você fez? Nada que te interessa, princesa. Foi outro assalto, Lúcio? Qual é a tua, princesa? Tá se metendo nos meus negócios agora? Da outra vez que você me levou pra comemorar, foi pra comemorar o assalto ao hotel, não foi? Quem foi que te disse isso? Ninguém. Mas eu não sou burra, Russo. Uns dias antes do assalto ao hotel, você me levou lá pra fotografar, você se lembra? Tá ficando muito esperta, princesa. O que que é que a gente vai comemorar hoje? Princesa, você nunca foi de fazer pergunta. E é bom que continue assim. Porque senão, a barra vai pesar pro teu lado. Eu nunca vou contar nada do que eu sei pra ninguém, Russo. Você não precisa se preocupar. O que eu quero saber é quando é que você vai fazer o meu filme. Você tá ficando mais espertinha do que eu esperava, princesa. Eu tô tendo um bom professor. É, mas cuidado pra não querer ultrapassar o mestre. Da minha cartilha, tu não sabe metade, princesa. Não me põe contra a parede, não. Se tem uma coisa que eu tenho ódio, é de alguém me botando contra a parede, especialmente uma garotinha como você. Não tô querendo te encostar contra a parede, não, Russo. Eu quero saber se você vai cumprir a sua promessa.
paciência, princesa. Tem paciência. Eu tenho uma coisa mais importante para resolver. Mas até lá, boquinha fechada e calada. Porque senão, tu vai ser estrela, mas é lá no céu. E eu acho que não é lá que tu quer brilhar, não. Ou é? Então, quietinha, boquinha fechada. Porque senão, princesa, se tu entrar na minha... Bom, agora vamos sair pra gente se divertir. Essa noite ainda é pequena pra tudo que eu quero fazer contigo. Tá bom, tá bom. Ele disse que a Simone devia vender uma coleção numa firma na cidade, perto das 5 horas. Ela não apareceu. Ela não foi lá e nem ligou pra ele, como eles tinham combinado. Disse que tinha sido legal com a Wanda. Foi, fui legal numas, né, Patrício? Mas não é ela que eu quero. É, mas quem você quer não dá mais, né, Xará? É, não dá. Faz só um dia que eu me separei dela, eu já tô morrendo de saudade. É, pelo visto, até desencanar vai ser uma dureza. É, eu nem sei se eu vou desencanar não, Patrício. Sabe o que eu tava vontade de fazer, rapaz? Me deu uma vontade louca de fazer. Pegar o telefone e ligar pra lá, só pra ouvir a voz dela. Ih, menino, pelo amor de Deus, não entra nessa. Essa aí você vai se ferrar cada vez mais. Sim, mas me deu vontade, me deu. É, e vai ficar aí, se torturando a noite inteira com essa vontade. E vir sair por aí, sacudir o esqueleto, se distrair. Não vai se distrair você, Patrício, vai. E por favor, não traz ninguém pra me consolar, nem manda ninguém pra me consolar. Nem uma pessoa só? Ninguém. Eu quero ficar dormindo, tranquilo, no meu quarto, na minha fossa. Tchau. Tchau. Que horas são? 8h15. Já devia ter chegado. Sua mãe está trabalhando muito. Várias vezes ela já chegou para mais de 9 horas. Mas sempre que isso acontece, ela telefona avisando. Até que horas vocês vão esperar para começar a tomar as providências? Já esperamos demais. Lucas, telefone para a polícia para dar parte do desaparecimento da Simone. Pronto? Ah, sim. É o Marcos Felipe, da editora. Não. Não, até agora nada. É? Ah, sei. É. Não, tá bem, claro. Claro, eu te ligo. Assim que souber alguma coisa. Tá bom, tá bom. Ele disse que a Simone devia vender uma coleção numa firma na cidade, perto das 5 horas. Ela não foi lá e nem ligou pra ele, como eles tinham combinado. Maria, senta aqui. Senta aqui, olha.
Bárbara, qual é o telefone da polícia? Pode deixar, eu mesmo ligo. Que maravilha. Desmancha na boca. Tá vendo, Zica? O Vitar gostou do seu bolo. Adorei. Obrigada, seu Vitar. E o caso do Pascoal Medeiros? Você se lembra, Vitar? Aquele que resolvemos juntos. Resolvemos juntos é bondade sua. Aquele que você resolveu. Baseado nas suas provas, no seu levantamento criterioso e rigoroso. O Vidigal foi o melhor perito que eu já conheci, dona. O melhor. A senhora devia se orgulhar em trabalhar para esse homem. Mas eu sempre falo isso, Vitar. Mas eu nunca sou levado em consideração aqui nesta casa, você acredita? Aqui eu sou tratado pior do que estivesse no asilo de Vetch. É. O professor está chorando de barriga cheia, seu Bittar. Bem, pelo que eu vejo, ou melhor, pelo que eu provo, eu acho que a senhora não está faltando com a verdade. O velho Vidigal sempre reclamou de tudo, sempre foi muito rabugento, mas agora está gozando uma aposentadoria calma e tranquila. Senhor, que pensa? Ele bem merece. Eu acho que eu devia dar uns conselhinhos pra ele, viu? É? Vidigal, não me diga que você voltou à ativa, Vidigal. Eu? Se eu voltei? Ora, mas o que que é isso? Quem sou eu pra voltar à ativa, Vitar? Eu estou aí cuidando da minha biblioteca, dos meus livros e do meu arquivo com os famosos casos do passado, não é mesmo? Só isso. Você ainda tem aquele arquivo? Claro. Tem dos casos que eu acompanhei e dos crimes que não foram resolvidos. Você que não gostaria de dar uma espiadinha, Vitar? Adoraria, Vidigal, adoraria. Dona Zica, o arquivo do Vidigal era o mais famoso de toda a polícia da época. É? Tem umas verdadeiras preciosidades. Venha, vamos lá. Eu vou te mostrar, Vitar. Ô, Zica, você pode tirar a mesa, mas não nos incomode, viu? Deixe-nos a sós trabalhando. Sim, senhor. Bom, é o seguinte, falei com o Gaspar para falar diretamente com o delegado Portinho. Agora, enquanto isso, acho que a gente tem que ligar para os hospitais e para o IML. Deixa que eu faço isso. Tá. Ô, gente, pelo amor de Deus, que IML? Vocês estão malucos? E o Theo? Será que ela não está com o Theo? Oh, meu Deus, é claro. Como é que a gente não pensou nisso antes? O Theo... Ela e o Theo estão brigados há 2 dias. Ela está muito magoada com ele. Diz que é definitivo, que não quer vê-lo nunca mais. Sim, mas é briga de namorado, tia Maria. Não existe, entendeu? Quem sabe, gente, não foi isso que aconteceu. Ela combinou com ele de encontrar ele à tarde. Daí eles se entenderam, estão numa boa e a gente está aqui arrancando os cabelos pensando no pior. Sabe que isso é uma possibilidade, viu? A Simone disse que não ia voltar mais pro Theo, mas no fundo ela continuava apaixonada por ele. Então... Eu só avisei pro senhor porque se tratava da família Resch, então eu não quis resolver nada sozinho. Não, você fez bem ligar. Quer dizer que agora quem sumiu foi a dona Simone Resch. Familiazinha complicada essa, hein, chefe? Complicada demais, seu Anísio, complicada demais. Olha, eu já deixei todos os hospitais de sobreaviso. Eles vão entrar em contato assim que souberem notícia dela, mas até agora nada. Nada, nem no IML, nenhuma delegacia, nada, nada, ninguém sabe nada. Tudo bem, a gente vai então até a casa dela. Você vem comigo, tá, Anísio? Olha aqui, qualquer coisa eu ligo de lá dando instruções, tá bom? Tudo bem, fica chefe. Por aqui, tá? Vai na fé. É a filha que sonha, agora é a mãe. Pô, tá um rolo, né? Não, Bárbara, não. A última vez que eu falei com ela foi ontem, por telefone. Eu sei que eu não tenho nenhum direito, Bárbara, mas se for preciso eu vou pra aí agora. Quem sabe eu posso resolver e ajudar alguma coisa. Tá bom. Se algum desgraçado fez mal a Simone, eu juro que eu mato. A Praça Mauá. Mas, Vidigal, como você guardou coisas daquele tempo? Está tudo aí, viu, Bittar? Está
tudo aí. Olha aí. Os programas das boates, as fotos das pessoas conhecidas daquela época. Está tudo aí. E aqui, olha, essas anotações que eu fiz aqui do lado são, olha aí, são de casos que eu acompanhei ou então segui esses casos de perto, viu? Estou vendo, Vidigal, estou vendo. Que coisa fantástica. Você está me fazendo, está me proporcionando uma viagem ao passado, sabe? Que coisa fantástica. O caso Morel, por exemplo. O caso Morel. Eu me lembro perfeitamente desse caso, Vidigal. O caso Morel. E também me lembro que você recebeu muitos elogios na época por causa desse caso. Principalmente daquele escritor, daquele grande escritor, Rubem Fonseca. Você se lembra? Mas é claro. Ô, Vitar, como é que eu posso esquecer um elogio do grande Rubem Fonseca? Hein? Não se esquece assim facilmente. Agora aí tem mais coisas suas. Tem? Aí pra frente. Tem mesmo? Tem, claro. Ah, cadê? Cadê? Vira mais um pouquinho. Cadê? Mais um pouquinho. Ah, tá aqui, olha aí. Olha aí. Tá vendo? Aí. O caso dos dólares sangrentos. É. Que você conduziu com habilidade e perfeição. Obrigado. Mesmo contra a opinião pública. Ah, Vidigal, que saudades daquele tempo. Vidigal, você se lembra da Marilu, hein? Mas é claro. Da inigualável Marilu. Quem é que pode se esquecer? Ô, Vitar, aquela dos cabelinhos cacheados, se lembra? E das coxas roliças. Não fala, Vidigal, não fala. Aqui tem outras fotos também de outras dançarinas da época. Olha aí, tem da Nina, tem da Carmela, olha aí. Tem da Isolda. Você se lembra da Isolda? Isolda. Olha aí. Isolda, Vidigal. É. Uma das mulheres do Zica. Você se lembra do Zica? Mas é claro. É claro que eu me lembro. O Zica. O Zica e a sua gangue chegaram a marcar época lá na Praça Mauá. Foi ou não foi? Hã? A praça pode não ter sido do povo, como desejava o poeta, não é? Mas que a Praça Mauá foi um bom tempo do Zica e a sua gangue foi. A Simone nunca fez isso com a gente, Théo. Sempre que ela se atrasa, ela telefona avisando. Pois é, eu não estava acreditando muito nessa visão da Lucinha, mas... sei lá, do jeito que essa cidade é violenta, não sei mais nem o que pensar. Aconteceu alguma coisa, só pode ter acontecido. 9 horas já. 9 horas, meu Deus, e nada da Simone. Manolo, manda a Simone pra casa. Faz com que nada tenha acontecido pra ela. E ela não te ligou hoje, Théo? Não deu sinal de vida? Não, nenhum. Ela não disse nada, não disse onde ia, a casa de algum amigo, algum parente. Nós já ligamos a todos os lugares que ela poderia estar. Quer dizer que a Lucinha disse que viu ela morrer? Pois é. Hoje pela manhã, ela sentiu que a Simone estava em perigo. Depois da tarde, teve uma visão. Simone sendo morta. Isso não faz sentido, você entendeu? Não faz sentido. A Simone nunca fez mal pra ninguém. Por que alguém queria matar a Simone? Ela sempre cuidou só da vida dela. Se alguém botou um dedo na Simone, eu mato. Você me julga isso. Veja só. As três rainhas da Praça Mauá na sua época de ouro, Vidigal. As três mulheres dos três donos da praça, do Zica e dos seus lugares tenentes, Júlio Ribeiro e Anunciato Queiroz. A Francinete era mulher do Júlio Ribeiro? É. E a Gabriele... era... mulher... do Anunciato Queiroz. Ah, do Anunciato Queiroz, né? Você tem também fotografias deles? Não, deles não. Eu tenho do Zica. Do Zica eu ainda tenho... Essa aqui é do Zica. Ah. Seu chefão, Zica. E do Júlio Ribeiro? Não, deles eu não tenho. Que pena. Eu gostaria de rever a cara desses canalhas. Durante muito tempo, Vidigal, eu andei atrás do Anunciato Queiroz. E você chegou a alguma conclusão? Conseguiu descobrir a pista nessas suas investigações desse homem? Bom, o Zica morreu num tiroteio com a polícia.
Depois disso, o bando dele se estraçalhou. O Júlio Ribeiro também morreu, numa emboscada com a polícia. Alguém dedurou ele, não se sabe quem foi. Não teria sido Anunciato Queiroz? Não, claro, os dois estavam disputando a herança do Zica? Não foi Anunciato. Eles eram carne e unha, eram como se fossem irmãos. Não creio que fosse Anunciato, não. Depois que o Júlio morreu, o Anunciato também sumiu da circulação. Evaporou-se completamente. É? Mas, Obitar, ele sumiu assim, sem mais nem menos? É estranho isso, não é? Eu segui ele até Marselha. Depois perdi a pista dele. Que ano foi isso, Obitar? 64. 64? Ano de tristes memórias para esse país, não foi mesmo? 64. Muita coisa ruim nesse país começou em 64, não foi? Bom, pelo menos para mim e para o povo da Praça Mauá, aconteceu uma coisa boa em 64. Foi o fim do bando do Zica. Bem, pode ser que esse bando não tenha acabado ainda, não é? O fato de alguns terem desaparecido não quer dizer absolutamente que eles tenham morrido. Você não acha, hein, tá? Pode ser que algum deles ainda esteja vivo. E bem vivo. Obrigado. Obrigado, Júlio. Mara, se o resultado dos exames for satisfatório, eu acho que nós podemos ir para a Europa dentro de um mês. Vamos torcer para isso, Grego. O Dr. Henrique me disse que as minhas possibilidades são ótimas. Que bom. O que você tem, meu bem? Você está me parecendo preocupado. Não tenho nada, não é impressão sua? Olha, Mara, o que é isso? Eu te conheço muito bem. Eu sei quando uma coisa está te preocupando. Grego, você sabe há quanto tempo nós estamos juntos? É claro que eu sei. 10 anos. 10 anos? Sim. Eu era muito jovem, não é? Ah, Mara, uma jovem maravilhosa que se transformou numa mulher mais maravilhosa ainda nestes 10 anos insubstituíveis. Eu pensei que te conhecia, Grego. E muito bem. Ah, e não conhece? Tô começando a achar que não. Sim. É, você está preocupada com a Gabi. Eu estou preocupada em saber quem é realmente o homem com quem eu vivo há 10 anos. De repente, eu vi que eu sei muito pouco do teu passado, Nicolas. Ah, Mara. O passado não importa. O que interessa se eu um dia tive ou não outro nome. O que interessa se eu um dia me apaixonei pela Gabi. A única coisa que importa é o presente. E do meu presente, você sabe tudo. Tudo. Sabe até mais do que devia. Tudo aquilo que a minha prudência me teria obrigado a esconder em outros tempos. Mara, você já se deu conta de que você poderia me entregar para a polícia na hora em que você quisesse? Apresentar todas as provas. Me condenar para o resto da minha vida ao inferno de uma prisão. Você sabe porque eu nunca tentei esconder nada de você. Porque o amor que eu sinto por você é uma arma muito mais poderosa do que tudo o que eles possam descobrir sobre mim. Para continuar vivo, eu preciso do seu amor. Mais do que de qualquer outra coisa. Mas, se um dia
você se cansar de mim e me deixar. Você estará me condenando a um destino muito pior do que uma prisão. Você estará me condenando à morte. É através de você, do amor que eu sinto por você.